8, bate, 1, 2, 3, 4, gira, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, gira, 5, 6, 7, 8, vai, 1, 2, 3, 4, gira, e parou. 6, 7, 8 e pisa atrás. Bate, sobe, abre, fecha, abre, cruza. 2, 2, samba. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e strong. Quem bebe de um gole já pode rir. Quem bebe de um gole já pode rir.